O resumo do dia destaca as ações do governo. O Pleno do Tribunal de Contas apreciou as contas do governo do estado de Mato Grosso, exercício 2015. Na primeira gestão do governador Pedro Taques. Contas apreciadas pelo Pleno com algumas ressalvas. Principalmente a de pessoal, que ultrapassou a LRF, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, em 50.2. 2.2 de excesso, né, porque o limite previsto é 49%, e mais também correu para buscar, porque o artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal fixa como que no próximo, quando há o excedente, tem que ser reduzido no próximo quadrimestre em um terço do valor que excedeu. Ou seja, um terço do 2.20. E, na realidade, o governo fez, com esse plano de providência, reduzir praticamente o dobro. Então, por isso que o tribunal entendeu e nós eliminamos essa irregularidade gravíssima, mesmo porque já no quadrimestre seguinte, ou seja, nos últimos 4 meses de 2015, ele se adequou. Outro ponto foi com relação aos incentivos fiscais e também para controlar a Previdência Social, os ressalvos aí relacionados ao conselheiro José Carlos Novelli, que foi o relator das contas. Eu fui muito fundo nesse item porque as unidades descentralizadas do controle interno, que funcionam nas unidades gestoras, ou seja, aqui estou falando das secretarias de Estado, esse controle está deixando muito a desejar pelo que levantou os auditores do Tribunal de Contas. Então, o Tribunal de Contas recomendou que a Controladoria Geral do Estado, através do seu controlador, doutor Ciro, nesse ano, ele aperte mais esse trabalho de coordenação técnica. Inclusive, fiz a sugestão para colocar um auditor de um controle externo para gerenciar essas unidades, que eu tenho convicção que vai melhorar muito preventivamente a ocorrência de irregularidades e de corrupção nas unidades gestoras, nas secretarias, nas autarquias. A gente bem recepciona todo o trabalho dedicado aí do Tribunal de Contas. O governador do estado tem convicção que esse primeiro ano de gestão tivemos que fazer muitos avanços, muitas mudanças de alguns conceitos na gestão. E por óbvio que após um ano nós temos aí como bem recepcionar essas cerca de 15 recomendações, um parecer favorável às contas, mas agora cabe ao controle interno e ao próprio governador do estado, ao governo do estado, debruçar nessas recomendações para que o segundo ano a gente continue nessa crescente de uma boa governança do dinheiro público e com a devida prestação de conta que a sociedade merece.